participou Mansueto Almeida, secretário de Acompanhamento Econômico do Ministério da Fazenda, o secretário de Previdência Social do Ministério da Fazenda, Marcelo Caetano, professor, e professor também Marcos Lisboa, estiveram entre os convidados. Vou conversar com eles para fazer uma análise desse debate. Como é que vocês encaram debates como esse para a reforma da Previdência? Eu acho extremamente positivo, porque é um tema muito delicado, é um tema importante para toda a população brasileira. Quanto mais debate nós tivermos, explicando as dúvidas, mostrando os dados e mostrando, inclusive, a necessidade imediata da reforma da Previdência, é bom para o governo, é bom para a população e é bom para a aprovação do projeto de reforma da Previdência. Então, acho que quanto mais debate tivermos desse tema, de forma muito tranquila, expondo os dados, mostrando os desafios, eu acho que quem mais se beneficia é a população brasileira. E há necessidade da reforma? Sem dúvida, há necessidade. Inclusive, o objetivo maior da necessidade é justamente garantir que o setor público pagará em dia as aposentadorias e pensões das pessoas na sua velhice. É evitar o que está acontecendo no Rio de Janeiro, que o aposentado não sabe exatamente quando, ou como, ou quanto vai receber de sua aposentadoria que ele tem direito. Então, a reforma da Previdência visa especificamente acabar com privilégios e garantir na velhice aposentadoria e pensão dos pensionistas e aposentados. Obrigado, secretário. Mansueto Almeida, secretário de Acompanhamento Econômico. Agora vou conversar com Marcelo Caetano, secretário de Previdência do Ministério da Fazenda. E foi possível explicar? Foram muitas dúvidas, né? Sempre quando tem essa discussão a respeito da reforma da Previdência, aparecem vários pontos. Então faz parte do diálogo, faz parte do debate, a gente expõe a necessidade da reforma e entra num processo de convencimento, né? A reforma é necessária justamente para quê? Para a gente poder manter o regime de aposentadoria e pensão para ser pago no futuro. Foi um debate bastante dinâmico, com perguntas também de internautas, não só dos participantes. Como é que o senhor avalia esse tipo de debate? Extremamente produtivo, né? Esse debate é uma troca de ideias que existe, não só entre os debatedores, mas entre os debatedores e a sociedade, e é muito bom para que se esclareça a necessidade da reforma da Previdência. Tá certo, vou conversar agora com os debatedores. Houve perguntas aqui que... Elas não ficaram sem resposta, mas perguntas polêmicas, né? Dúvidas polêmicas. Qual o senhor levanta, que foi uma dúvida polêmica, que ficou bem respondida? Não, eu acho que todas as perguntas que foram feitas foram respondidas, mais ou menos à altura. Eu gostaria de dizer o seguinte, que a Previdência é um assunto que mexe com o sentimento das pessoas e as pessoas não entendem direito como é que funciona a Previdência. Então, sempre quando se fala de reforma da Previdência, é um pavor, querem acabar com o salário dos velhinhos, querem acabar com a aposentadoria, todas essas coisas. Não, a Previdência precisa ser modificada exatamente pelo contrário, para que no futuro tenhamos condições de pagar as aposentadorias. Porque se não houver uma reforma da Previdência adequada, no futuro nós não vamos ter nem os funcionários públicos, nem os servidores do INSS. Por isso... acho que foi muito importante o debate, esclareceu algumas coisas, mas acho que o governo ainda tem que esclarecer mais, porque tem muita gente esclarecida, entre aspas, assim, que ainda acha que não precisa, que não tem déficit na Previdência e coisas desse tipo. Tá, ok, muito obrigado. Marcos Lisboa, economista e professor do INSPER, que é o Instituto de Ensino e Pesquisa. Como é que o senhor viu esse debate e é realmente necessário a reforma da Previdência? Acho que o debate foi ótimo, acho que é necessário esse debate e outros debates, como eu disse durante o debate, acho que é necessário trazer os números, né, para entendermos exatamente qual é o tamanho do problema que o país vai enfrentar nos próximos anos se não fizer a reforma, e discutir alternativas, opções, né, princípios e opções. Vamos fazer uma reforma privilegiando ou mantendo alguns privilégios ou não, vamos proteger os mais pobres, né, quais são as alternativas para garantir a sustentabilidade da Previdência, né? Essa é uma reforma, um debate em como preservar os direitos que foram conquistados, né? Que entram em ameaça caso não seja feito um ajuste. Né? Foi já citado aqui várias vezes o exemplo do Rio de Janeiro e outros estados estão na fila. Né? A consequência do não enfrentamento de problemas que são reais e afetam a todos é... capacidade do Estado em cumprir suas obrigações, em pagar salários. Né? Então, agora, eu acho que o debate precisa de mais dados, precisa de mais informações, para que possamos fazer a escolha democraticamente mais informada possível.
Mas é importante ter esse debate. As respostas dos secretários que participaram da elaboração da proposta de reforma da Previdência foram satisfatórias? São. Só é importante. Quer dizer, são dois técnicos que acompanham o assunto, estudam o assunto há muito tempo, que alertaram sobre os problemas, né? E hoje, a disposição da sociedade, né, e enfrentar problemas como da Previdência, como do gasto público, né, tem levado a essa boa melhora da economia, né, pelo menos essa parada de piora da economia que a gente assistiu desde 2013 até começo do ano passado. Quer dizer, a gente já começa a ver sinais de uma economia que acalma, né? Ainda é uma crise grave, mas uma economia mais calma que talvez possa se recuperar. Agora, isso vem da crença de que o país vai enfrentar os seus problemas fiscais e estruturais. É isso que tem permitido a parada de piora na atividade, o emprego estabilizando, inflação mais baixa, juros caindo, juros cadentes podem chegar a 8% no fim do ano, quem sabe, tudo indo bem. Quer dizer, essa melhora veio pela expectativa de que temos agora uma sociedade disposta a enfrentar os problemas estruturais das contas públicas. Se essa expectativa se frustra, voltaremos a 2016. Certo. Obrigado, professor Marcos Lisboa. Obrigado. Obrigado aos secretários. Então, este é um resumo do debate que foi feito aqui em São Paulo para debater as questões da reforma da Previdência. José Luiz Filho, de São Paulo.